Bom, gente, mais uma vez aqui diretamente da Trezanas Grife Country, apresento-lhes mais uma grande revelação da música sertaneja. Dois meninos violeiros nato, meninos jovens, começaram há 9 anos atrás. Tá aqui as feras, ó. Jorge, Miguel e Leonardo. Da onde veio esse dom? Apesar de vocês morarem aqui no interior, né? Do nosso Brasil, de São Paulo, interior, né? Mas vocês penderam pra música sertaneja baseado na história do avô, do pai. É, terra do pertinho do Tião Carreiro, né? É, que era essa tu... é, então, Vaguinho, primeiramente, né? Muito obrigado pela oportunidade de a gente estar aí no seu programa. É um prazer pra gente estar aqui, com certeza. Então, veio assim, de família mesmo, como você disse, né? É, o avô cantava, o pai canta e cantava e canta, né? Minha mãe também, então assim, meu pai sempre professor de música, de violão, minha mãe professora de piano clássico. E a gente foi crescendo no meio da música, e graças a Deus, tendo do berço, né? Podendo ter em casa essa escola, né? Que eu falo que é muito importante. Então, isso é o que fez a nossa essência, assim, né? Foi construindo assim, devagarinho, Jorge Miguel Leonardo. Nome do avô, do pai, da mãe? O avô Miguel, engraçado que o meu nome é baseado no meu avô e no do meu pai, né? E o nome do meu pai é Jorge, então meu nome ficou Jorge Miguel. É, aí... E minha mãe é Edilaine, a dona Di. Um abraço aí pro avô, pros pais dessa dupla maravilhosa. Agora falar aqui com o Leonardo, a história basicamente é a mesma de vocês. Aqui, pelo que eu vejo, o violeiro é você, né? É, eu tento tocar viola, o velho sempre foi ensinando a gente a tocar, eu comecei no violão também, depois ele me apresentou a viola, e o pessoal fala que quem toca viola se apaixona, né, cara? E aí, primeira vez que eu toquei, eu falei, não, é essa aqui. Por mais que eu não aparente, às vezes outro pergunta, mas você toca viola mesmo? Porque um chapéu, não uso bota. Mas eu toco um pouquinho de viola. É um negócio moderno, né, cara? E o velho também que ensinou, meu pai, ensinou a gente sempre a escola dentro de casa, e a gente teve essa escola, aprendi com meu pai a cantar, a tocar e sempre aí batalhando. Aí vamos tentando, né? Bom, então, pra, como se diz naquele, o bom ouvidor de música, um bom ouvidor fala assim, pouco papo e muita moda, né? Moda. Sei que vocês estão com um CD aqui maravilhoso também, né? É o primeiro trabalho de vocês? Não. Esse já é, assim, graças a Deus, já é o nosso terceiro trabalho. Tá a nossa música de trabalho que chama Olha o Boi, que graças a Deus tocou bastante. Então, pergunta Olha o Boi, de onde veio essa música? Né? Fala pra nós, conta essa história rapidinho aqui pra nós. O Léo conta... De Olha o Boi, a gente já, né, interpreta outras coisas. O que é Olha o Boi? O Léo conta melhor que eu. Conta, Léo. Conta aí, Léo. Ele deixa pra mim as coisas mais, né? Percebeu, né? O cara tava no local e a gente foi fazer um pocket show num evento. E o cara tava no local e a mulher do rapaz, do empresário lá, começou a dar bola pra ele. E parece que o cara também gostava do negócio, porque chamou ele pra tomar sorvete, um negócio assim. E o cara, e aí a gente saiu dessa música, Olha o Boi. Olha o Boi. Literalmente isso, né? Foi verídico o negócio. É venéreo, como diz nosso amigo da Praça é Nossa. Então vão agora, em primeira mão aqui no programa do Vaguinho Animal, Jorge Miguel e Leonardo, Olha o Boi. Tem muito boi agora, hein, vai? Cuidado, hein, filho? Os furazói tá aí. Bora lá, então. Jorge Miguel e Leonardo aqui na Trezanas SBT, Vaguinho Animal, pra você. Olha o boi que deixa a mulher querendo carinho. Esse cara vai acabar, sozinho. Mas trata a carência com muito cuidado. Detalhe é que é tudo sem deixar recado. Aí um machão que nunca pula seca. Nós trata na mão pra evitar a canseira. É até possível trocar umas mensagens, mas a intenção é aproveitar a viagem. Trata bem sua mulher, senão eu vou falar. Olha o boi, se a mulher te olhar de rabo de zóio, se der pra investir nos 2, 3 consórcios, na escrita pro marido dela. Olha o boi, fala pra ele que a mulher já foi, se ele não entender, só diz que foi nada. Depois lá pras 2, 3 da madrugada, nós pula a janela e pega a safada, cerca sem arame pra boi, não é nada. Olha o boi! Jorge Miguel e Leonardo aqui ao vivo, Vaguinho Animal 8, segundos é limite. E qual que é a segunda xodó de vocês?
Cara, a segunda, assim, é que a gente sempre carrega a viola, né? Sim. A gente não deixa nunca, nunca morrer, porque acho que é importante. Deixa não, viu? Pelo amor de Deus. É importante. Infelizmente, vem acabando, assim. São poucas as pessoas que... né? Mas a gente, nessa bandeira, mantém erguida. Então, sempre, qualquer trabalho que a gente vai fazer, a gente grava um sertanejo adversário, mas a gente grava um modão. Uma viola. Que é bom demais. E da viola, que vocês puxaram aqui, Leonardo? A gente vai fazer uma música do CD também, que chama Bendito Que Suco. Só pra quem é sertanejo na alma, no peito e no coração. A mulher brigou comigo, querendo me pôr na linha. Lá em casa quem canta é o galo, quem escuta é as galinhas. Eu sempre morri no mato, não estudei quase nada. A escola era longe, só tinha mata fechada. Não sei pegar na caneta, só aprendi pegando a enxada. Depois de um dia de trabalho, cansaço é absoluto. Vou na venda do mané de cafalo, ou de a pé descansar e tomar uns que suco. Ei, que suco bom da conta, suco. É Jorge Miguel Leonardo, hein? Aqui no Vaguinho Animei. Tem um fogão a lenha pra cozinhar feijoada. Se o dia for muito quente, eu prefiro uma gabada. É um alimento forte pra quem só pega na enxada. Quando chove é um descanso, vou jogar uma trucada. O quiçuco está do lado, joga até de madrugada. O dia já vai raiando, as pernas estão meio inchadas. Vou parar de jogar truco, o problema é o tal quiçuco que eu não largo nem com. Aô, trem! Já tentei amansar burro, andei levando alguns coices. De enxada morreu minha avó, meu avô, de machado e foice. Minhas mãos tão doloridas, de tanto pegar na enxada. Pra viver de pescaria, não tem as traias adequadas. Mas eu amo meu sertão, aqui o sistema é bruto. Quando ataca as muriçocas, o jeito é acender charuto. Pra dizer bem a verdade, com toda sinceridade, não fico sem meu. Que suco. Obrigado, Vaguinho, mais uma vez, tá? Obrigado. Prazer. Né, todos os seus telespectadores, né? E agradecendo a Mari por essa também, por esse carinho imenso. Que é, Mari, a gente te ama, tá? Obrigado por esse carinho imenso, tá bom? E assim, pra quem quiser, é só entrar lá no Instagram, Facebook, site www.jorgemiguelleonardo.com.br. Agradecendo a Mariana da Trezanas Grificaltri, essa loja maravilhosa. Agradecendo a todos vocês, nossos telespectadores nessas 202 cidades. Guarde esse nome aí também, ó. Jorge Miguel e Leonardo.